Olha só, público do Roteiro Tour Brasil, que delícia você vai encontrar aqui na 30ª Festa do Morango de Atibaia. E esta barraca do morango é apenas uma das delícias que você vai encontrar aqui na festa. Olha só, não é de dar água na boca, pessoal. Que delícia esse super merengue de morango, de chocolate. Olha, morango de todo tipo aqui, com chocolate, calda de chocolate. Olha, tá perdendo tempo. Vem pra cá conhecer essa festa maravilhosa aqui em Atibaia, na Festa do Morango. E eu, claro, que eu vou provar agora. Que delícia, um chocolate que acompanha o morango. Que delícia, olha só. Ai. Vem pra cá.